salão para vadiar, meia hora só eu já puxa. Nós vivemos numa sociedade racista e machista. Então, o que falta é a gente conseguir construir, fazer com que aconteçam as políticas já existentes e construir outras políticas para que toda essa discriminação que as mulheres negras sofrem no Brasil possa ser dissipada. Lutando por melhorias na saúde das mulheres negras e por direitos das mulheres negras, que são as últimas na pirâmide de classificação, tanto em emprego, tanto na saúde, quanto em condições de moradia. Então a gente quer igualar isso daí e virar essa pirâmide.